Olá, amigos da Roncar, hoje eu vou apresentar a vocês os lançamentos para a nova Transalp da Honda 750. A Roncar desenvolveu para ela dois produtos. Primeiro, o protetor de motor, não só de motor, como também de carenagem, tá? Você percebe que ele é bem amplo, ele consegue aí proteger bem bacana mesmo a parte da carenagem e também o motor da moto. Um produto muito bem acabado, em preto fosco, temos também em prata fosco, caso você prefira. E o principal lançamento são os conjuntos de baú em alumínio da Roncar. Eu vou apresentar para vocês certinho, mas antes eu vou colocar um dos laterais para você ver como é fácil. Reparem primeiro no suporte. Está vendo que ele é todo de aço cortado a laser, muito bem feito e muito resistente, isso que é muito importante. Tá? E fácil também para você tirar. Se você chegar em casa e quiser tirar depois de uma viagem, é bem tranquilo para você tirar. Vou colocar para vocês perceberem o tanto que é fácil. Você percebe que tem esse suporte já fixo atrás do bauleto e nós vamos apenas encaixar na parte correta. Encaixou. Agora eu venho aqui com a trava, fiz, fechei, está fixo, sem problema nenhum. Eu vou abrir a parte do interior aqui do traseiro para vocês perceberem o tanto que ele é muito bem acabado. Ele vem forrado, tá, com borracha para evitar que os objetos dentro do bauleto fiquem batendo e fazendo barulho, também protege. E o da Roncar é um dos únicos que tem no mercado que vem com essas cintas elásticas. Para quê? Para você fixar ainda mais o objeto, para que ele não danifique e também não fique batendo no interior do bauleto. Todos os bauletos da Roncar são feitos 100% em alumínio, então é um produto realmente muito bem acabado, de primeiro mundo mesmo. E para essa moto a gente tem um conjunto inteiro, são os laterais e o traseiro. O traseiro ele é universal para várias motos, já os laterais são específicos justamente por causa daquele suporte que eu mostrei anteriormente. Então é isso, pessoal. A Roncar